Conceição, keep it in your eyes. In 1702, the explorer Gabriel Ponce de León raises the chapel to honor Mary, a word for innocence, grace, light, rebellion, justice. The mountains start to pray a rosary and ask Mother Mary for mercy. Espinhaço Mountains, Biosphere and Hydrosphere Reserve, Animal and Vegetal Kingdom. Proterozoic land formed around 2.5 billion years ago at the beginning of life on Earth. Largest mountain chain in Brazil, land of fresh waters which follow Chico River to the east until the Bonfins from Bahia State. To the west, the River Doce Basin. A unique area full of species which can only be found in its valleys and regions. The richest and most vulnerable set of Minas Gerais, according to the environmental mapping and ecological economic zoning of the state. Eu sou contra. O meu sobrinho aqui atrás, o Pedro Sabino, é contra. Para acabar o resto da vida da gente, já do tempo. Né? Interesse de vender, sair daqui para ir para onde? The state government and the IBAMA have just fixed the first arm on the cross. The body of the mountain has its head turned south. An iron ore duct where the mineral blood and the blue waters will flow towards east in order to spit green bills in somebody's pocket. A well-known John Doe who doesn't know that there are people in a place there. Bom, e outra coisa, eles trazem pra gente é só coisa ruim. Porque chover é buraco, é deixar nós todo mundo sem água, né? Nem só nós aqui, o Brasil inteiro, porque essas águas são poucas. E essas águas que fornecem os rios maiores, né? Atrapalha a gente mais. Não. É o nosso lugar. Vocês atentem para ver se vende. Se quiser falar coisas, vendo. Depois que todo mundo para baixo aí vender e sair, aí eu saio. Não tem trem para vender, não. De cidade eu nunca morei. Vou na cidade só para ir e voltar. Não gosto de cidade. Não aguento cidade. Cidade, morro lá. É, mudar num dia e morrer no outro. Já que eu falo assim, por que, que não tira esse governo de lá e põe outro? Andar. Mas por que não tira esse Lula com esse AS Neve e põe outros? Se for esse, né? Esse biscoitinho, só fazer aqui também, né? É, tudo feito aqui em casa. Tudo aqui é florinho. Biscoitinho. O bolachinho também é tudo feito aqui em casa. Some already feel the spin. Humble, dignifying and hard-working people who frightened notice dirt in the waters and a strange invasion. Adilson Miranda Gonçalves, sou lavrador e a MMX não quer resolver o meu problema. Papel falso está já na mão do promotor. Esse é um líquido verde, esse tem um produto para ser cimento. A água corre cinzenta, corre preta, corre suja, é igual barro quando estou mexendo nela. Eu quero a saúde da minha família, a água limpa e a saúde de todos. Por quê? Eu uso o meu doce aqui no mercado.
se a vaca tomou leite lá e trouxer um problema aqui no mercado, eu não vou ser preso, não tenho certeza. Vai ser preso a barulhada de vocês que estão lá até fazendo a sujeira. Que eu não estou fazendo sujeira. Porque minhas coisas são limpas. É da presença de Deus. Eu passei mal. Peguei uma coceira que eu quase que não aguentava. Minha esposa pegou. Esse pegou. Saiu com a coceira, uma sarna lá dentro do rio, pertinho da minha casa. A menina, semana passada, ainda estava com crueira e ele também. Já tinha crueira no corpo, da água lá. Ancestral inhabitants left us a beautiful inheritance. They were here before Cabral. They came hidden, exhuming bodies, belongings, archaeological and prehistorical traces, which had been safeguarded by the sites and caves under the constitutional and federal protection. It is hunger, greed, which seduces those who despise culture and our landscapes and natural beauties. Greed that has just arrived, immoral, profaning the precious liquid, the paleontological sites, and rupestrian paintings, so far preserved from the Occidental occupation and now invaded and buried by an industrial plant? They will cut the vein. Those who don't believe it will read the newspaper's headlines. MMX, Anglo-American, and Vale prepare Mineral Avenue. Conceição and Cerro reunited in the same fate. E a gente está sendo prejudicada, já estou entrando no meu terreno lá, estragando mandioca. Não tem nem aonde ir. Eu nasci e criei na roça, agora vou sair, tirou a paz da gente. Conceição, córregos, cerro, and so many others. Keep the waters and curves in your eyes. Take a good look at the mountains. Que é um lugar que você foi nascido, criado, a família, todo mundo reunido e tudo. Você sair pra... Né, daí a pouco você virar um imaginal, viver debaixo do viaduto, uma coisa assim, por causa que as pessoas, todo mundo, um pode contar com o outro e tudo, e você sair para um lugar. Onde você nasceu, criou, foi, já vem de descendente dos avós, tudo. Onde que tem o canal igual no terreno nosso ali, ó, eles rebentaram a candeia e vem com o trator e entopam tudo para se florestar, o meio ambiente chegar, não vê. Eles entopam tudo de terra e deixam. Eles é covarde demais. Mother Mary noticed the shame in other people's eyes, who did not remember that their consciousness is also inviolable. Harassed many times by their own families, sued by the mining companies, they must be quiet and must not react to the echo murder. So the system will spare them. That will be their reward and our legacy. Silence, forgetfulness. Conceição, created and nourished with the crystal waters of Espinhaço Mountains, land and mountain of today, glory of yesterday and tomorrow's cold avenue. Oh, Bom Jesus do Matozinhos, will 221 years of jubilation finally be answered? Mineiro aí, atrapalha nós. A gente é contra isso. Muito contra. Look at the landscape, the historical houses, the people, the mountains, the waters. The waterfalls sing, even being a little late. Take a good look. Keep in your eyes the purity and beauty of this place, because tomorrow, child, what used to be won't be any longer. What will there be? Only the heart, the emptiness. The memory will know. Thank you.